Boa noite a todos, a todas, a todos que estão aqui já na espera. Que massa a gente está iniciando essa última noite, né? A gente iniciou ontem nossa mostra CE. Foi, cara, foi muita coisa aconteceu ontem, muita coisa aconteceu hoje, de manhã, pela tarde, ontem pela noite, os GTs, mas aí a gente vai deixar para nossa queridíssima direção, falar um pouquinho também ao final de hoje, ao final da fala de hoje, sempre especial, a presença do nosso queridíssimo professor Timothy. Então, assim, o que eu tenho mesmo a agradecer já de antemão, já no início de conversa hoje, né, para a gente fazendo esse encerramento da Mostra CE, muita coisa acho para a gente falar sobre a mostra, mas para a gente já dar início, né, já ir conversando já. Nós vamos iniciar a nossa noite de hoje com a apresentação mais que especial do grupo Evocare, né? Deixa eu só trazer aqui para a gente falar um pouquinho, porque nada melhor do que começar com a apresentação cultural, né, gente? Ontem a gente teve o Maracastelo, né? E hoje a gente vai com a Poética Evocare. A Poética Evocare tem como objetivo incentivar o gosto pela leitura de textos literários através de um trabalho interdisciplinar desenvolvendo habilidades artísticas dos participantes, composto por professores e alunos de diferentes instituições de ensino, apresenta-se em eventos acadêmicos e culturais, é coordenado pela professora doutora Marineuma de Oliveira, nossa queridíssima companheira aqui da UFPB, com direção artística de Flávio Ramos. Hoje, o grupo vai apresentar um poema, Quando Eu Me Pinto, produzida em uma homenagem à ex-aluna da UFPB e participante do projeto de extensão Sarau Poético, Rabai Souza, que faleceu no último mês de abril, vítima de Covid-19. Além do grupo Evocare, teremos a presença de indígenas potiguaras que, gentilmente, participaram do vídeo. Agradecemos pela autorização do uso do poema e nos solidarizamos com a família e os amigos de Rabai. Então, vamos à apresentação da poética Evocare. Quando eu me pinto, sinto a força e as boas energias da Mãe Natureza. Sinto os quatro elementos da natureza dentro do meu eu interior, da minha alma. Quando eu me pinto, sinto a presença e a proteção das caboclas e dos caboclos de pena. Quando eu me pinto, eu faço com a geometria sagrada que se revela em meu corpo, conectada com a luz da sabedoria, da cura e da proteção de todos os animais de força xamânica de nossa terra. Quando as tintas do urucum e do jenipapo se fixam em minha pele, sinto os benefícios medicinais que me nutrem e me curam. Pedra fina, o rei dos índios mandou chamar. Quando me pinto, ou me pinto, sinto-me bonita, por dentro e por fora. Sinto-me saudável e leve, como uma pluma. Quando eu me pinto, ou me pinto, encontro meu lugar, meu destino sagrado. Meu
Gente, que maravilha, né? Só quero agradecer a Poética Evocare por trazer essa sempre estar disposto a contribuir com a gente nos nossos eventos. É extremamente emocionante. E nós também, do Centro de Educação, nos solidarizamos com a família e os amigos de Rabai. Pode ter certeza disso. Gente, vamos dar continuidade com a abertura linda e maravilhosa desse poema, dessa apresentação artística. Então, nada melhor do que toda essa força para abrir caminhos. E hoje, mais do que nunca, encerrando essa Mostra CE, nós temos nosso queridíssimo professor Timothy, e eu vou trazer aqui já de antemão nosso queridíssimo Eduardo, porque é ele que vai fazer as honras, né? Então, Eduardo, venha cá se embora, chegue junto aqui comigo para fazer as honras. Eduardo, meu querido, hoje nós temos a conferência A Importância da Pesquisa, Ensino e Extensão na Formação Universitária. E agora, meu querido, fique à vontade, o espaço é seu e vamos embora. Ok, Daniel, muito obrigado. Boa noite a todas e a todos e todos que estão participando desse encerramento da primeira mostra do Centro de Educação. É um sucesso que a gente, assim, imaginava, mas numa expectativa, e agora está vivenciando isso, né? Então, a todos os alunos, alunas, professores e professoras que estão aqui presentes, com muita satisfação que a gente apresenta o palestrante da noite de hoje, o professor Dr. Timothy Dennis Ireland, o professor titular aqui da nossa universidade, nosso centro de educação, professor Timothy, né? Ele é graduado em letras em língua inglesa pela Universidade de Edimburgo e mestre doutor em educação de adulto pela Universidade de Manchester. Atualmente é professor dos programas de pós-graduação em educação, o PPGE, em direitos humanos, cidadania e políticas públicas, e coordenador da cátedra Unesco em educação de jovens e adultos. Tem experiência na área de educação, com ênfase em educação de adultos, atuando principalmente nos seguintes temas: políticas públicas de educação de jovens e adultos, políticas internacionais de aprendizagem e educação ao longo da vida, educação em prisões, alfabetização de jovens e adultos, educação popular e cooperação Sul-Sul. Durante mais de duas décadas, coordenou e assessorou o projeto Escola Zé Peão, responsável por centenas, né, de trabalhadores alfabetizados da indústria da construção civil e formação de professores alfabetizadores, licenciados das demais diversas licenciaturas aqui da UFPB, e além de ser um projeto com repercussão internacional. O professor Tino tem mais de 42 anos, ele fez 42 anos de atuação no Centro de Educação e no programa de pós-graduação em educação. Então é com muita alegria que a gente acolhe aqui o professor Timothy Dennis Ireland e passa para ele a fala para esse momento de encerramento. Boa noite, Eduardo. Boa noite a todos que estão nos acompanhando hoje. Eu, em primeiro lugar, eu queria agradecer o convite para participar desse momento de encerramento da Mostra do CE, Mostra 2021, né, sobre os novos desafios, novos mundos possíveis. Eu queria também parabenizar a direção do Centro e todas as pessoas envolvidas na mostra, criar um ambiente coletivo, acadêmico no centro e dar visibilidade às nossas produções é fundamental para a nossa saúde intelectual e tem nos feito muito falta nos últimos anos. Precisamos criar mais espaços para socializar e sistematizar as nossas atividades pedagógicas e o conhecimento que produzimos nesses espaços, seja através do ensino, da pesquisa ou da extensão. Bem, ontem de manhã tivemos uma aula magnum com a professora Salete Van de Poel. E Salete teceu
na sua narrativa um exemplo vivo de como a Santa Trindade de pesquisa, ensino e extensão nas melhores práticas são inseparáveis. Ao contar as suas diversas experiências na prisão do Baixo Roja, com as prostitutas em Campina Grande e as prostitutas mirins em Santa Rita, e com as mulheres encarceradas em João Pessoa, houve por parte da Salete tanto a intenção de ensinar, de contribuir para os processos de alfabetização desses sujeitos, como de criar e experimentar novas metodologias de alfabetização, de compartilhar conhecimentos e de aprender com as pessoas envolvidas. Nesse sentido, a extensão constitui um espaço em que há possibilidade e necessidade de articular a pesquisa e o ensino. Eu começo, embora já tenha começado, mas começo dizendo que há convites que a gente aceita, às vezes por pura vaidade, às vezes por pressão, e depois se arrepende profundamente. E hoje é um dos casos clássicos. Acho que eu fui convidado por julgar o que talvez por ser o professor sênior do CE, leia-se o mais velho. Isso, de alguma forma, me confere uma coroa, uma capa de sabedoria, de mais vivência, de mais experiente em coisas acadêmicas. Peço desculpas por frustrar essas expectativas. Para se ter mais clareza sobre como entendemos o papel da pesquisa, ensino e extensão na formação universitária, eu sinto necessidade de estabelecer alguns princípios anteriores. Antes de ser acadêmicos, estudantes, professores ou quaisquer profissionais, somos seres humanos. Eu quero assumir a minha condição humana declaradamente. Inclusive, quero assumir uma condição mais ampla, cujo nome eu ainda não sei declinar. Reconhecer que, como seres humanos, representamos uma das múltiplas formas de vida que existem nesse planeta. E, por isso, assumir uma condição humana não é suficiente. Por enquanto, eu vou chamar isso de condição planetária. Ontem, a professora Salete contou histórias, o que eu chamaria de uma narrativa pedagógica. Contou histórias do seu tempo como integrante da primeira turma do curso de mestrado em Educação Permanente do CE e como professora do centro. Eu cheguei na UFPB quando o CE estava se separando do CCSA para ganhar a sua independência acadêmica. Lembro muito bem de uma primeira conversa com o professor Berilo Borba, então diretor do CCSA, que depois se tornou reitor da UFPB. É importante lembrar que em 1979, quando eu cheguei na UFPB, em plena ditadura militar, o reitor era outro reitor biônico, professor Leonardo Cavalcanti. Mas, apesar de ser nomeado pelo regime militar, o professor Leonardo assumiu a reitoria do UFPB com uma visão e uma estratégia para fazer do UFPB uma universidade tanto de extrema relevância para a Paraíba e para o Nordeste, quanto uma universidade que se ia projetando em nível nacional e internacional com a geração de conhecimento. Porém, né, antes de entrar,
na discussão sobre as funções da universidade. Eu quero detalhar mais esses princípios mencionados acima que fundamentam o meu argumento e que terminam sendo determinantes da forma em que eu entendo a universidade e a sua função na vida social humana. Eu começo assim. Primeiro, temos que ter convicção de que o ser é mais importante que o ter. Erich Fromm chama isso de os dois modos básicos de existência, o modo de ter e o modo de ser. Paulo Freire também utiliza esse conceito da busca de ser mais e não de ter mais. E isso por influência, o Paulo Freire, por influência da sua leitura ou da obra de Fromm. Eu também li vários livros de Fromm junto com a Pedagogia do Oprimido de Freire na década de 70, quando estava fazendo mestrado em Manchester, e me impactaram fortemente. E na minha preparação para esta fala hoje à noite, achei o meu exemplar do clássico Ser ou Ter todo rabiscado. Só para se ter uma ideia, o Fromm, Erich Fromm, era alemão, judeu, psicanalista, psicólogo, sociólogo, que escapou do regime nazista do Hitler, viajando e morando nos Estados Unidos e depois no México. E durante esse período escreveu uma série de livros, bastante lidos na década de 70, 60 e 70, que hoje merecem resgate. Eu cito uns cinco que eu acho que são muito importantes. Primeiro, o medo à liberdade. Ter ou ser é uma pergunta, não é uma afirmação. A arte de amar. O conceito marxista do homem, meu encontro com Marx e Freud. E nesse livro, Ter ou Ser, Fromm explica que a grande diferença entre ser e ter é a que se estabelece entre uma sociedade centrada sobre as pessoas e uma sociedade centrada sobre as coisas. Já em 1976, quando esse livro Ser e Ter foi escrito por Fromm, ele escreveu o seguinte, que soa totalmente atual hoje. Ele escreveu que cuidar significa cuidar não somente dos nossos semelhantes, seres humanos, na Terra, mas também dos nossos descendentes. De fato, nada nos conta mais sobre o nosso egoísmo que o fato de continuar explorando os recursos naturais da Terra, envenenando a Terra e preparando uma guerra nuclear. Não hesitamos um pouco em deixar para os nossos próprios descendentes esse planeta saqueado como a sua herança. Eu quero argumentar que essa mesma relação entre ser e ter influencia fortemente as nossas relações pessoais, a nossa relação com a natureza, a nossa relação com o conhecimento, a nossa forma de nos relacionar pedagogicamente. Como entendemos o processo de transmissão de conhecimentos, entre muitas outras questões? Então, o primeiro princípio, ou primeiro questionamento, é essa questão de ser ou ter, de ter clareza sobre qual é a nossa postura. A segunda questão que eu levanto é sobre a função das narrativas na história da humanidade.
As narrativas são a forma em que os seres humanos criarem e criam para tentar fazer sentido do mundo em que viviam ou vivem. Essas narrativas podem ser tanto contados, escritos, cantados, dançados, como vimos, pintados ou desenhados. Na sua essência, as teorias científicas, as estratégias econômicas, as religiões, etc., todos tomam por base narrativas humanas. São explicações desenvolvidas por seres humanos para tentar explicar a complexidade do mundo em que vivemos. Narrar constitui parte da nossa vocação ontológica. Mas precisamos entender que diferentes povos e diferentes culturas criam narrativas distintas. A sua forma de conhecer o mundo e de se relacionar com o mundo. A universidade é o lugar privilegiado da criação, da discussão e análise das grandes narrativas. Terceiro princípio que eu quero colocar é o princípio de tratar ou considerar a educação e o conhecimento como bens comuns. São parte de nossa herança humana e não podem ser expropriados ou vendidos ou comercializados como bens privados. Nesse ponto, vou me fundamentar em um relatório da Unesco, publicado em 2016, com o título Repensar a Educação Rumo a um Bem Comum Mundial. Esse relatório reforça a visão de duas publicações históricas da Unesco. Aprender a Ser, o Mundo da Educação Hoje e Amanhã, que é de 1972, conhecido com o relatório FOR, e Educação, um Tesouro a Descobrir, de 1996, conhecido como o relatório Delors. O relatório de 2016, a Repensar a Educação, coloca que o crescimento econômico e a criação de riquezas reduziram as taxas globais de pobreza, mas a vulnerabilidade, a desigualdade, a exclusão e a violência aumentaram dentro das sociedades e entre diferentes sociedades em todo o mundo. Padrões insustentáveis de produção econômica e consumo contribuem para o aquecimento global, a degradação ambiental e um aumento súbito de desastres naturais. Voltamos para o ser ou o ter. Os autores do relatório propõem que tanto conhecimento quanto educação sejam considerados bens comuns. Isso implica que a criação de conhecimento, sua aquisição, sua validação e a sua utilização são comuns a todas as pessoas, como parte de um esforço coletivo da sociedade. A noção de bem comum nos permite ir além da influência da teoria socioeconômica individualista inerente à noção de bem público. Ela enfatiza a importância de um processo participativo na definição do que é um bem comum, que leva em consideração a diversidade de contextos, conceitos de bem-estar e ambientes de conhecimento. O conhecimento é uma parte inerente do patrimônio comum da humanidade. E nessa perspectiva, a noção de bem comum permite-nos avançar pelo menos três formas de ultrapassar os limites do conceito de bem público. A noção de bem comum vai além do conceito mais instrumental do bem público
em que o bem-estar humano se inscreve no quadro de uma teoria socioeconômica individualista. Em uma perspectiva de bem comum, não é apenas a vida harmoniosa dos indivíduos que importa, mas também a harmonia da vida que os seres humanos têm em comum. O conceito de bem comum enfatiza o processo participativo, que é, em si, um bem comum. Ação compartilhada e tanto intrínseco quanto instrumental ao próprio bem, derivando-se benefícios também no curso da ação compartilhada. E o conhecimento é o patrimônio mundial da humanidade. Portanto, o conhecimento, como a educação, deve ser considerado um bem comum mundial. E o quarto conceito, princípio que eu coloco é o próprio conceito de universidade. A universidade vem do latim universitas, a ideia do universus, universo é, né, uma coisa inteira, uma coisa completa. A ideia da universidade como uma comunidade de mestres e estudiosos, cujo foco é o mundo do conhecimento. E o universo como uma unidade, e o conhecimento como parte daquela unidade. A ideia de que a universidade é o lugar onde se estuda e busca o conhecimento. A universidade como reflexo do universo do conhecimento. As nossas limitações nos levam a dividir o estudo do universo, uma divisão que é conhecida por vários nomes. Talvez, né, em termos mais amplos, a gente pode chamar das ciências duras e as ciências humanas. Mas, ao mesmo tempo, temos que conceber conhecimento como uma coisa, mas uma coisa imaterial, que não reconhece fronteiras, um pouco como a COVID-19, que não precisa de passaporte, e que deveria ser aberto a qualquer pessoa. Essa visão, essa compreensão de universidade conversa com a noção da educação e conhecimento como bens comuns, e não como bens públicos. Um dos problemas ou desafios da universidade tem sido a fragmentação de conhecimento, que significa a fragmentação do nosso entendimento do universo e a relação entre as partes. Terminamos perdendo de vista que o objeto de estudo do universo, do conhecimento, repito, né, terminamos perdendo de vista que o objeto de estudo do universo, do conhecimento, é a vida, nas suas múltiplas dimensões. Então, qual seria, né, o sentido da pesquisa, ensino e extensão na formação universitária? Pesquisa, ensino e extensão são diferentes formas de se buscar, procurar conhecimento. Então, ao pensar sobre essas três pernas da atividade universitária, precisamos ter clareza para nós qual é a nossa posição frente aos princípios básicos que eu esbocei acima. Porque a nossa compreensão desse ponto, desses pontos, terminará como interpretamos o ato de ensinar, de pesquisar e de fazer extensão e as suas relações com o conhecimento. Então, né, aquele primeiro ponto, os dois modos básicos de extensão, o modo de ter e o modo de ser.
claramente isso, né, tem um impacto sobre a nossa relação com o conhecimento. Né, pode resultar em o que se tem chamado no passado de doença de diplomas, a procura de conhecimento como uma atividade, um bem que pode ser acumulado individualmente e só reconhecido através dos diplomas e a certificação. Também mostra isso na nossa forma de nos relacionar pedagogicamente. E como entendemos o próprio processo de transmissão de conhecimento? No segundo princípio, quando falamos sobre a questão das narrativas, narrar constitui parte da nossa vocação ontológica. Reconhecer que as narrativas não são unívocas. É importante de se reconhecer a pluriversalidade do conhecimento e não a universalidade do conhecimento. Existe um universo, mas formas diferentes de explicar aquele universo. E aqui queria oferecer somente um exemplo, entre muitos que existem, dessas diferentes formas de explicar o universo. Atualmente se tem falado muito na América Latina sobre o conceito de bem viver. Viu? E o conceito de bem viver se inspira na visão cosmológica e nos valores culturais dos povos indígenas andinos. O conceito de bem viver não deveria ser reduzido ou confundido com a noção ocidental de bem-estar. Constitui, de acordo com a Costa, uma categoria em construção e reconstrução permanente. O Davalos acrescenta que, embora a teoria econômica atual atribua ao paradigma cartesiano do homem como amo e dono da natureza e interpreta a natureza como uma externalidade à história humana, sumap koizai, que é, né, como se coloca o bem viver nas línguas indígenas, incorpora a natureza na história, não como um fator produtivo, nem como uma força produtiva, mas como uma parte inerente do ser social. Talvez podemos acrescentar aqui o que o Ailton Krenak sempre coloca: nós somos todos natureza. O conceito central de bem, viver bem, representa uma alternativa aos atuais conceitos de desenvolvimento. O entendimento fundamental da harmonia que deveria existir entre a maneira em que humanos se relacionam com o mundo natural possui profundas repercussões para aprendizagem e educação. A forma em que o conhecimento foi e é produzido toma como premissa essa relação entre humanidade e natureza, que representam duas partes da mesma unidade. E com relação à educação e conhecimento como bens comuns, esse reconhecimento que esses dois elementos, educação e conhecimento, são bens comuns e não bens públicos. Isso, em termos de nossa interpretação, forma de entender a pesquisa, ensino e extensão, implica que a criação de conhecimento
sua aquisição, sua validação e sua utilização são comuns a todas as pessoas, como parte de um esforço coletivo da sociedade. Então, levando em conta esses três princípios básicos, podemos tentar dimensionar melhor, né, o tripé do ensino, pesquisa e extensão. Primeiro, pensar o ensino. Ensino, falamos muito em transmissão de conhecimento. E talvez a gente precisa problematizar a noção desse processo de transmissão de conhecimento. Precisamos colocar isso em termos de perguntas e não de afirmações. E pergunta: o conhecimento é um bem a ser adquirido? O processo de ensino-aprendizagem é um ato individual ou um ato coletivo? Esse processo é unilateral ou deve tomar como base o diálogo entre as partes? Qual deveria ser a postura do educador na relação pedagógica? E qual a função da escuta pedagógica no processo de ensino? Então, eu coloco, né, muito mais como questões, problematizações, o nosso pensar sobre, né, o ensino. Em termos de pesquisa, eu entendo a pesquisa mais como uma atitude frente ao universo do que um ato. Constitui uma atitude de curiosidade intelectual e de questionamento, como uma forma de pensar e de interrogar. É uma atitude presente também no ensino e na extensão, né, que exige diálogo e criticidade. Será que a pesquisa deveria ser um ato individual ou também um ato coletivo? E o terceiro, né, parte do tripé, a extensão. Na extensão, penso que antigamente se partia da ideia de que é a universidade, como proprietário de conhecimento, deveria compartilhar esse conhecimento para as pessoas que não tiveram acesso à universidade. Estender para fora da comunidade acadêmica os benesses da universidade. Em parte, essa forma de entender a extensão já foi superada, aí, embora, né, a forma mais tradicional ainda existe, mas eu prefiro pensar no conceito de extensão popular, em que a universidade não é o único locus para a produção de conhecimento. Assim, a extensão é vista como uma oportunidade para compartilhar conhecimentos produzidos dentro e fora da universidade. Eu quero terminar dando um exemplo concreto de uma prática em que eu e muitos colegas e amigos participaram, inclusive Eduardo, a professora e a Adriana e muitos outros, que foi, durou, né, vários anos. E, ao meu ver, conseguiu, quase sem querer, né, propor um modelo de como articular essas três funções da universidade, como articular a extensão com a pesquisa e com o ensino. Como o Eduardo colocou, né, o projeto Escolas Epion, né, foi um projeto de extensão criado em 1990, que finalmente encerrou as suas atividades em 2018. E era uma parceria entre a UFPB
e o Sindicato dos Trabalhadores na Indústria da Construção Civil de João Pessoa. A escola Zé Peão oferecia programas de alfabetização e educação continuada à noite para operários em salas de aula situadas nos canteiros de obra. As professoras e professores alfabetizadores eram todos estudantes das licenciaturas do UFPB e, por esse trabalho, recebiam uma formação inicial de um mês antes do início do ano letivo e, semanalmente, um encontro de formação continuada e planejamento, além de um acompanhamento pedagógico constante. E para a sua atividade, recebiam uma bolsa. Então, era uma atividade de extensão popular, que contribuía para a formação dos alunos como educadores de jovens e adultos. Quem ensinava eram os professores alfabetizadores, que tinham plena responsabilidade pedagógica pela condução do processo de ensino-aprendizagem na sua sala de aula. Inclusive, a escola desenvolveu seu próprio braço de extensão, um programa que se chamava Varanda Vídeo, que exibia filmes nos canteiros de obra para qualquer operário, não só para os operários que faziam parte da escola, e depois de assistir o vídeo promovia debates e discussões entre os participantes. Mas, ao mesmo tempo, o projeto se tornou um campo fértil para a pesquisa. Foram inúmeros seminários, TCCs, monografias, dissertações de mestrado, tese, doutorado, elaborados com base em estudos desenvolvidos no espaço da escola, por estudantes de diversas áreas, de nutrição, de saúde, de pedagogia, de história, de psicologia, de letras, de engenharia, de produção, administração, ciências da informação, etc. Marcou uma geração de estudantes do UFPB e um número significativo de operários da construção civil e suas famílias. E termino adaptando um versículo de Coríntios que diz o seguinte, a minha versão: agora, pois, permanecem o ensino, a pesquisa e a extensão, mas o maior destes é a extensão. Essa é a minha declaração de amor pela extensão. Muito obrigado. Ok, professor Timothy, nós que agradecemos a sua participação, né? Uma fala, uma exposição bastante pontual, fundamentada, né? Trazendo a importância desses pilares, né? E, sobretudo, da extensão como um elemento importante também para a pesquisa, né? E para o ensino na nossa universidade e para a formação dos professores e professoras aqui pelo Centro de Educação, né? Como a Adriana mesmo falou, uma fala bastante emocionante. E a gente abre o espaço agora para as questões. Eu acho que é importante a gente conversar um pouco com o professor Timothy, né? Que se faz presente aqui conosco, que está na sua terceira jornada de trabalho, e tem muitos elogios aqui, professor, de seus ex-alunos também, aqui no chat. Foram todos bem pagos. Não, se for pensar nas suas aulas, com certeza, né? Parabenizando e até falando como foi emocionante assim, escutá-lo, né? E a gente deixa aberto aqui a fala para quem desejar interagir com o professor Timothy. Nós teríamos uns 10 minutos para esse momento.
10 a 15 minutos. Eu sempre digo assim, nenhum empurra-purra virtual, né? Sem nenhum empurra-purra virtual, acho que a gente pode estar se organizando dessa forma. Vejo que a professora Dalila se faz presente, né? É, sempre está prestigiando as ações aqui do nosso Centro de Educação, do PPGE. Bem, enquanto o pessoal se organiza, professor Tibo, deixa eu começar aqui a motivar, né? Pensar a formação de professor a partir da extensão, né? Eu só trouxe o exemplo do projeto Escola Zé Peão. Então, pensar a formação de professores a partir da extensão, né? Quais seriam os contributos importantes, né, para uma boa formação e um exercício profissional, os alunos se envolverem na extensão? Porque a gente tem, como o senhor mesmo falou na sua fala, uma questão da gente querer se envolver na pesquisa, enfim, e sempre deixando a extensão de lado, né? E quando a gente percebe que há um diálogo entre os três, e a extensão é muito importante também para a pesquisa, né? Ela traz o elemento do fazer, né, do contato com a realidade, como subsídio para a pesquisa, se a gente assim pensar, como foi no caso do projeto Escola Zé Peão. Então, tem outra questão aqui também, professor. A gente faz um bloco, então. Como pensar também a extensão como algo comum por ONGs ou até mesmo espaços culturais? Pensando extensão como forma de pesquisa, de construção, de conhecimento, como professor e aluno, acredito que vai um pouco por essa questão inicial que eu levanto. Né? Eu sempre coloco que eu acho que tem pelo menos três atributos. Eu não gosto muito do termo competências, né? Mas para uma... para a formação de educadores, né? De um lado, né, a pessoa precisa ter uma competência, um domínio dos conteúdos. Se a pessoa, né, o professor é professor de geografia, ou de língua, ou de história, realmente tem que ter o domínio do conteúdo, tem que entender a história, tem que entender a geografia, letras, etc. Então, primeiro é ter realmente um domínio do seu área de conhecimento. E segundo, tem que ter um compromisso político, né, com as pessoas com que está engajado pedagogicamente. No caso da extensão, né, ter um compromisso com as pessoas das camadas populares, ou se dentro da universidade, com os alunos, né? Os alunos que muito, por exemplo, na nossa área da pedagogia, não são alunos de as classes mais abastecidas, são na maioria de famílias que fazem um esforço muito grande para conseguir manter, né, os seus filhos na universidade. Então, mas eu acho que, né, nós precisamos mostrar a importância do compromisso político com os sujeitos, porque, inclusive, a educação é um ato político, né? E, em terceiro lugar, eu acho que tem que ter esta competência pedagógica. Você tem que saber como lidar com as pessoas, esse processo de ensino-aprendizagem, esse processo de chegar aos alunos, esse processo de conquistar, de entender com que você, de conhecer, né? Obviamente, parte de conhecer, né, quem são os alunos. Eu acho que essas três competências, né, de domínio da área da sua formação, a questão política e a questão pedagógica, são elementos fundamentais. E eu coloquei, né, a experiência do Zé Peão e a extensão, porque eu acho que
no campo, especialmente, estamos falando muito mais sobre as ciências humanas que as ciências exatas, mas em termos de ciências humanas, eu acho que nós precisamos contextualizar as nossas, as pesquisas precisam vir de um lugar, não é, né, como infelizmente acontece, né, de criar problemas de pesquisa, os problemas e objetos de pesquisa surgirem da nossa prática, da nossa relação com a comunidade. Né? E eu acho que a extensão é um lugar privilegiado em que isso acontece naturalmente. Né? E não é... Okay, né, os próprios, a extensão universitária é um espaço para isso, mas as atividades de uma ONG, por exemplo, eu assessorei durante vários anos o SEDUP em Guarabira. SEDUP também, né, tinha uma preocupação com a sistematização de experiências que faz parte do processo de pesquisa, aprender a organizar os conhecimentos que vão sendo criados a partir de uma experiência específica. Ok, temos mais alguma questão, Daniel? Sim. Vamos fazer mais um bloco com duas questões, né? Professor, a Ruth, Cristiano e Venâncio, como utilizar o saber popular no universo da universidade, tendo a extensão como ferramenta? A outra questão é da Ana Menezes. Professora Ana, né, quais as possibilidades e viabilidades institucionais para articularmos o ensino, a pesquisa e a extensão na formação, sobretudo dos estudantes que estudam à noite porque trabalham todo dia, né? Professora do DHP. Eu, em termos de conhecimento, por exemplo, eu acho que, de novo, voltando para não só o projeto CEPIO, mas como que é o exemplo, né, que, em que eu estava envolvido durante muitos anos, né, me parece que o próprio interação entre os estudantes que, né, eram os professores alfabetizadores e os operários de construção civil, eu lembro muitos dizendo, né, que de um, né, muitos eram jovens de 20, 22, 23 anos, né, dando aula para homens de 40, 50 anos, né, e que havia uma intercâmbio de experiências, né? Os operários de construção civil sabiam, obviamente, muito sobre construção, mas também a grande maioria era agricultores, era camponeses, tinha pessoas que saíam do campo em busca de trabalho, então sabia muito sobre como plantar, sabia muito sobre o clima, sobre o tempo. Então, eu acho que esses conhecimentos se termina tendo esta troca de conhecimentos e isso vai enriquecendo, né, a própria formação do jovem como estudante dentro da universidade e traz, né, esta experiência de extensão para dentro da universidade. Né? A extensão acontece normalmente fora de universidade, mas a gente consegue, né, trazer as experiências e a formação que as pessoas têm para dentro da sala de aula, né? Que isso faz parte o seu próprio discurso pedagógico na sala de aula, né? Trazem novas experiências, novas formas de ver o mundo, de ver a prática educativa, né? E como a questão, né, de aluno, né, que trabalho de dia e estudar à noite, né? Como envolver, como criar esse espaço de ensino, pesquisa, extensão. Eu acho que, né, precisamos usar mais a nossa criatividade, mas, inclusive, né, eu acho que isso passa por repensar,
né, todo o processo de estágios, né, como o estágio como uma atividade pontual. Para mim, o estágio, né, mais um exemplo, né, os alunos que participaram do projeto Cepião, né, passavam 9, 10 meses, né, toda semana, de segunda a quinta, em sala de aula. Para mim, isso é estágio, porque de dia, né, passou de dia, né, de manhã ou à tarde, estava em sala de aula na universidade. À noite, eles estavam colocando em prática, né, o que durante o dia estava sendo discutido em termos teóricos. Isso é a interação dialética entre teoria e prática. Não é passar uma semana, né, ter regência de uma aula, uma semana numa escola. Isso não é aprender, isso é, eu ainda acho, fazer de conta. Então, repensar, né, esta interação entre teoria e prática, é, e achar formas, eu ainda acho que é importante ter, por exemplo, uma escola de aplicação de educação de jovens e adultos no FBB. É, ter um espaço, né, em que é possível, né, os alunos que escolhem fazer aprofundamento na área de educação de jovens e adultos poderem fazer estágio, poderem fazer pesquisa e participar em atividades de ensino. Seria, né, um espaço fundamental para fazer essa área crescer e, né, dar oportunidades para pessoas, para alunos que, né, ficam realmente um pouco aluno de segunda categoria, porque perdem as chances de poder participar em projetos que terminam enriquecendo muito a formação do aluno. Ok, professor, muitos elogios aqui à sua fala, de outros colegas seus, como a professora Ana Paula Romão, elogiando a fala inspiradora, né, motivadora para do ser professor, e a gente passa para o senhor para suas considerações finais, e em nome da, desde já em nome da direção do Centro de Educação, de toda a equipe da Mostra CE 2021, nós agradecemos a sua participação e a sua sensibilidade de estar aqui conosco. Então, com o senhor, por gentileza, as suas considerações. Então, eu, né, gostaria de repetir, né, os elogios, né, sobre este evento. Eu acho que é um evento como esse que permite todos, né, participarem, apresentando, né, as suas pesquisas, as suas práticas de extensão. São esses espaços que são fundamentais para as pessoas, né, tanto alunos como professores, entender a dimensão do que o CE é capaz de fazer. Né, no Centro de Educação, nós temos um potencial que é muito invisível ou invisibilizado. E há uma necessidade de criar espaços em que isso brota e fica mais visível, e com isso vamos se estimulando, vamos, quem não faz extensão, talvez, né, se sente incentivado a procurar uma inserção no projeto de extensão. Eu acho que, no fundo, né, somos todos pesquisadores. Eu acho que o que nós mais precisamos estimular é esta curiosidade intelectual, esta pensar crítico e esse pensar, né, um ensino que estimula, né, todos a buscarem mais. O ensino não é, né, aquela coisa acabado, pronto, você recebeu o seu pacote. O ensino seria a provocação para procurar mais, né? Então, eu acho que a mostra é uma mostra do que nós somos, né, capazes de fazer, e eu espero que se repita, né, com uma frequência ao longo dos próximos 2 ou 3 anos, inclusive, né, tanto pode ser presencial
como pode ser virtual. Eu acho que a gente agora vai precisar aprender como dosar, né, a virtualidade com o presencial. O presencial é importante, mas aprendemos também que, em certos momentos, né, essas tecnologias nos ajudem para conseguir organizar atividades que, em momentos normais, talvez seriam muito mais difíceis. Ok, professor, muito obrigado. Eu esqueci de falar na sua apresentação que o professor Tim tem uma referência nacional e internacional em EJA. Então, é um orgulho nosso, do nosso centro, ter esse professor como referência, né, no campo da educação, especialmente da educação de jovens e adultos. Passamos a fala aqui para os organizadores e abraços. E aí, gente, vamos dar continuidade, estão escutando, né? Tá tudo bem, né? Ora, vamos passar agora, agora tem mais gente, né? A gente passou no início, vamos passar agora uma outra versão também da Poética Evocare, maravilhosa, por sinal, em homenagem a Raab. Eu falei Rabai no início, né? Desculpa. A nossa aluna Raab, que foi acometida de Covid, em abril, né? E a Poética Evocare fez um vídeo artístico com um poema lindo e maravilhoso. Vamos passar agora novamente e depois a gente volta com outras questões, né? Que são trazidas justamente pela direção, tá? Então vamos aqui, deixa eu colocar aqui pra gente. Quando eu me pinto, sinto a força e as boas energias da mãe natureza. Sinto os quatro elementos da natureza dentro do meu eu interior, da minha alma. Quando eu me pinto, sinto a presença e a proteção das caboclas e dos caboclos de pedra. Quando eu me pinto, eu faço com a geometria sagrada que se revela em meu corpo, conectado à luz da sabedoria, da cura e da proteção de todos os animais de poder e de força xamânicos de nossa terra. Quando as tintas do urucum e do genipapo se fixam em minha pele, sinto os benefícios medicinais que me curam e me nutrem. Quando me pinto ou me pintam, sinto-me bonita, por dentro e por fora. Sinto-me saudável e leve, como a pluma. Quando me pinto, encontro o meu lugar, o meu destino sagrado. Que lindeza, né? Deixa eu trazer aqui. A gente vai ter ainda. Tem algumas surpresas ainda hoje. Eu tô parecendo aqueles apresentadores ao vivo que sempre chegam a surpresa, porque tem outra surpresa que a gente vai passar já. Amanda, nossa assessora de comunicação, Dani Dias. Mas antes de passar, deixa eu trazer aqui logo a minha diretora, o meu vice-diretor. E já a gente vai passar um vídeo que a Amanda, nossa queridíssima Dani Dias, nossa assessora de comunicação e também uma das organizadoras da Mostra CE, uma surpresa que ela fez pra gente. Nem vocês sabiam disso. Mas deixo com vocês e já a gente volta com o vídeo. Estava desligado. E aí, professor Rondon, professor Daniel, muitas emoções nessa mostra CE. Dois dias bastante intensos, não é, Rondon? Eu tenho, assim,
um sentimento positivo, eu diria de espanto. Espanto de quando a gente se depara com algo que é tão surpreendente, tão maravilhosamente surpreendente. Acho que é diante disso que a gente se encontra. Um centro que mostra em dois dias a sua força, né? A sua força no ensino, na pesquisa, na extensão. Daniele Dias, professores Daniele Dias, a professora Kézia, a professora Conceição foram cuidando, professora Tereza, né, toda a equipe, cuidando cada detalhe, cada momento, né, do ponto de vista mesmo da integração, da produção acadêmica, da presença da arte, da cultura. Olha, como nos emocionamos aqui ouvindo esse poema de Raabe, né? A nossa tão querida Raabe, que foi aluna de Pedagogia do Campo, foi minha aluna, foi sua aluna, uma aluna assim, marcante em nossas vidas, nosso centro, pelo seu protagonismo, pela sua beleza, pela sua juventude, pelos seus sonhos, pela sua vontade de ser pedagoga, de ser profissional, e com o seu TCC pronto, né? Foi mais uma dessas, das vítimas do Covid. Não do Covid somente, né? Mas a gente diz da irresponsabilidade no trato político, né? Na questão da Covid como política pública, como política que possa garantir a vida. Perdemos a Raabe, como também o professor Luiz Júnior, e tantos outros, a professora... a nossa diretora da escola, né, da EBAS, que também é a professora Patrícia, enfim. Então, né, cada momento dessa mostra foi cuidadosamente cuidada. Desde a chegada da professora Salete, né, que fez, Salete Vanderpool, que fez a abertura do evento, trazendo para a gente assim, muitos elementos da história, né, da história do centro, da história da educação na Paraíba, da educação popular, dos tantos enfrentamentos, né, que nossos de educadores e educadoras ao longo da história. Então, Salete traz isso, traz a força da militância, a força do engajamento, a força da educação popular, né, uma mulher que nos seus 85 anos de idade, né, volta ao centro depois de tanto tempo, mas para contar não apenas memórias de um passado distante, mas para trazer, né, a própria história viva da educação, do nosso centro, de Paulo Freire, né, com esse olhar para a Paraíba. E eu fico aqui pensando nos fios que unem a fala de Salete com a fala do professor Timothy nesse encerramento. Né? Eu agradeço muitíssimo ao Timothy, também foi meu professor na graduação, mas o Tim traz na noite de hoje uma fala que coloca o CE, né, o sentido do CE, o sentido de uma universidade, numa perspectiva muito mais ampla do processo de produção de conhecimento, do uso comum desse conhecimento, né, o valor que tem o conhecimento para a humanidade. Muito obrigada, porque você traz aí o próprio... Você traz uma referência ao Summa Causae, né, para mostrar assim, toda essa filosofia latino-americana nossa, né, para dizer o quanto esse conhecimento ele precisa estar integrado à natureza, ele tem um sentido social, ele tem um sentido político. Não é um sentido meramente mercadológico, e não estamos falando meramente de técnicas, mas estamos falando de cosmologias, de visão de mundo, de como a gente entende a sociedade, de como a gente entende o que é o papel da universidade numa sociedade, o que é o papel de um centro de educação. Eu fiquei assim unindo os fios entre o Tim e a Salete, e eu penso que isso nos ajuda a pensar que centro de educação nós queremos, Rondon. O que estamos construindo, não é? E pensando que entre Salete e o Tim, nós tivemos 22 grupos de trabalho.
discutindo as temáticas mais diversas, mostrando a amplitude do nosso centro ao pensar a educação pela lente, seja da pedagogia, da psicopedagogia, das ciências, das religiões, mas numa vasta lente. Então, eu acho que agora, né, é a hora da gente fazer um balanço do que vivemos. Talvez a gente não dê conta nesses minutos, nessa tela do YouTube, a gente ainda vai precisar de um tempo aí, não é, para a gente tá digerindo isso, tá refletindo tudo isso, nos departamentos, nas coordenações da graduação, da pós-graduação. Penso que os dias que seguem a mostra ainda serão dias muito intensos, porque estarão reverberando nas salas de aulas entre os alunos, que cada um possa conversar, né, sobre o seu trabalho, sobre aquilo que apresentou. Eu diria assim que também, né, tudo isso suscita muitas possibilidades. Quando a gente olha o futuro do nosso centro, Rondon, ele não é mais o mesmo depois dessa mostra CE. Ele não tem mais como ser o mesmo, pessoal. Né? Vocês que estão assistindo, não tem mais como ser. O centro, a partir dessa mostra, ele é outro. Mas ele é outro não porque nós tivemos um evento, porque eventos nós temos tantos. Ele é outro porque, a partir de agora, a gente começa a se ver melhor, a se conhecer e a reconhecer, né, o trabalho do outro. Por exemplo, o GT de letramento, o GT, né, Daniel e Dani, o pessoal inventou aí uma dinâmica muito legal de ficar acompanhando os GTs pelo Instagram. Então, eu penso que esse centro de educação, né, e Daniel está aqui mostrando que nós tivemos 902 inscrições na Mostra CE. Isso é assim, não é, de um êxito imenso, não só pela quantidade de pessoas inscritas, mas, sobretudo, pela qualidade dos trabalhos apresentados. Né? Então, eu diria, não é mais o mesmo. E, assim, eu penso que, Rondon, essa é tão somente a primeira mostra. Esse centro tem 40 anos de existência e nós temos a primeira mostra. Isso é inédito, né? Isso é inédito. Mas eu espero que nos próximos 40 anos, nenhum ano deixe de ter a Mostra CE. Em nenhum ano. Que a cada ano a gente possa editá-la, reeditá-la, ampliá-la, crescer. Então, e a grandeza dela é porque ela não foi feita pela direção do centro, sozinha, né? É uma iniciativa nossa, a iniciativa dos assessores, das assessoras, né, foi uma proposta deles no nosso planejamento, a proposta da professora Késia, enfim. Mas eu diria que a grandeza dela é porque ela trouxe 902 inscritos, mais de 150 trabalhos, uma comissão científica, vários docentes. Então, essa construção coletiva, né, plural, participativa, é isso que a gente quer para o centro de educação. Quem sabe os GTs continuam aí se reunindo, né, continuam buscando formas de produzir em conjunto, né, pensar em conjunto as linhas de pesquisa. Eu acho que a gente tem aí algo que o Tim traz, o professor Timothy traz no final da fala dele, repensar a relação teoria-prática, repensar a relação ensino-pesquisa e extensão no nosso centro. Vamos juntos construindo outro centro. A Paraíba precisa desse conhecimento, né? Ele é necessário para que a Paraíba possa ter uma maior justiça social. Então, não há como ter justiça social, não há como ter desenvolvimento, se não tem educação. E para ter educação, precisa do centro de educação. E esse centro de educação precisa se recriar para isso. Né? Muito obrigada, tem aí as vozes mais belas de lindos eventos, eu acho que está todo mundo impactado. Mas a ideia hoje à noite, Rondon, não é só a gente falar, e eu falo muito, você sabe disso,
né? Vou passar para você a fala, mas o momento agora é que a gente faça um balanço compartilhado, né? Que venham muitas vozes que a gente possa escutar nesse momento e vamos celebrar juntos. Eu penso que agora é o momento da celebração. Muito obrigada, né? Parabéns a toda a equipe, a todos que se envolveram, a todos que trabalharam na Mostra CE, que venham aqui para a tela e que vamos todo mundo celebrar esse encerramento da Mostra CE. Eu queria primeiro agradecer, né? Muita emoção mesmo, mas só enfatizar, né, um outro aspecto importante, né, dessa mostra, que foi a participação dos técnicos, das técnicas, e dos nossos estudantes, né, das nossas estudantes. Não é à toa que esse evento começa com a força do Maracastelo, né, um projeto que nasce lá de extensão, com alunas e ex-alunas agora do Centro de Educação, e termina com uma homenagem à Raab, né, ou seja, também feita por um grupo de estudantes, né, que a professora Marineuma sempre, ano a ano, vai cultivando, né, dentro da arte, do teatro, da poesia. Então, essa força dos estudantes, das estudantes em todos os eventos, foi muito forte e muito, né, impactante também. Tanto apresentando trabalhos de pesquisa, extensão, né, de ensino, na residência, monitoria, né, mas também, como você disse, né, assistindo, participando, aqueles que estavam chegando, né, tiveram oportunidade já, num primeiro momento, já participar de um evento desse porte. Queria agradecer mais uma vez também as nossas intérpretes, né, a Ismênia, a Cássia, que estão aqui conosco, né, nos ajudando sempre. Ao Rafael Lucia, né, também, pela compreensão de estar aqui também fornecendo os intérpretes para a gente, né, possibilitando que a gente fizesse esse trabalho. Foi tão difícil, né, conquistar esses intérpretes no semestre passado, e que bom que a gente conseguiu isso também. E penso mais além, né? Penso, né, quando falo em Maracastelo, falo em Raab, falo também na força, né, da cultura negra, da cultura indígena, né, do que a gente chama de cultura popular, né, mas da presença da vida, né, da nossa sociedade paraibana aqui dentro, né, para além do que a gente imagina, para o que a gente já faz, trazer essa força toda, como a Adriana coloca, nos coloca uma questão muito importante. Hoje, no WhatsApp, eu acabei participando dentro de um GT que já virou, né, uma força grande aqui, né, que a gente fala do trabalho coletivo, né, ou seja, o GT étnico-racial, de repente, virou um grupo no WhatsApp, as pessoas já estão atuando, a gente já está, né, fazendo mil e uma planos e cobranças e ações. Eu acho que é essa a ideia que fica da Mostra CE, ou seja, de como é importante o trabalho coletivo nesse centro. Eu acho que se daqui a 3 anos e meio, quando a gente deixar essa direção, se a gente tiver conseguido isso, não é, a resgatar esse trabalho coletivo, né, eu acho que a gente já vai ter feito, todos e todas nós, um grande trabalho. E nesse momento tão difícil, né, que a gente atravessa, conseguir fazer esse evento, reunir todo mundo aqui, foi maravilhoso, está sendo maravilhoso ainda, porque ainda temos a surpresa de Daniel, né, e mais algumas coisas. Então, peço para quem está nos assistindo que ainda não se vá, porque ainda temos mais um pouquinho, né, para deixar esse gostinho de quero mais, né, e quero mais a partir de segunda-feira, não perdendo esse espírito que a Mostra trouxe, esse espírito de unidade, de comunidade, de compartilhamento, né, de construção coletiva. Eu acho que essa, para mim, é a maior lição que a Mostra CE trouxe. E nesse momento de isolamento, foi tão emocionante, né, trazer as professoras como Salete, né, já aposentada, né, trazer Timothy na ativa, produzindo, trazer cada um de nós aqui, foi muito a emoção dessa história, desse centro que vai seguir agora, com certeza, de maneira coletiva, de maneira cada vez mais forte, mesmo com as adversidades, né, a gente segue em frente. Então, chamar o Daniel, né, para surpresa, e agradecer, né, um beijo para todo mundo que ainda está aqui com a gente, quem participou todos esses dias. Dani. Rapaz, vou te falar um negócio, viu? Mas é coisa em cima de coisas. Quando o Rondon falou agora, 3 anos e meio, daqui a 3 anos e meio, o Rondon falou isso aí. Quer dizer que eu vou ficar 3 anos e meio no é mesmo. Rapaz. Rapaz, é trabalho, viu? Deixa eu falar agora pra vocês. Gente, ó,
Vamos passar agora um vídeo para vocês, que é um resumão, né, de tudo que aconteceu na mostra, e depois a gente vai vir aí num agrupamento, né, para vir conversar com vocês. Então vou passar o vídeo agora, dá licença aqui a Rondon, sai fora, a Adriana também, e eu vou pegar e passar agora um vídeo aqui, que resumão, e a gente volta já com a tropa inteira, vamos lá. Mas é a tropa do bem essa, tá? Vamos lá, simbora. Castelo é um ponto de cultura, que é um grupo de maracatu.
Não sei se é Ismênia ou Cássia agora comigo. Quem é? Ismênia. Ó, peraí que eu vou agora ver se vai conseguir funcionar aqui. Peraí, gente. Vocês têm que me dar um tempinho aqui. Peraí, que o negócio vai funcionar. Vamos lá, vamos ver. Deixa eu ver aqui, calma. Vamos lá, entra aqui. Cadê esse povo? Peraí. Vamos ver se vai funcionar. Deixa eu ver se tá todo mundo ok. Peraí, deixa eu ajeitar aqui o povo. Gente, o negócio é feito ao vivo, tá? O negócio é fazendo ao vivo aqui. Deixa eu só ajeitar aqui. Espera. Pronto, calma. Olha aí, ó, o povo aqui. Agora vai. Vamos lá, vamos ver se vai funcionar aqui. Cadê o povo? Cadê vocês, gente? Opa, olha aí. Começando a aparecer. Cadê vocês? Dani? Simbora. Embora, deixa eu ver aqui, deixa eu botar aqui no layout aqui para aparecer tudo pronto, tá aparecendo todo mundo. Olha aí, que lindeza, hein? Podem falar, gente, à vontade aí que... Deixa eu só tirar o meu aqui, opa! Gente, só pediria, ó, deixa eu falar com eles aqui, gente. Eu só pediria para vocês não se escutarem, né? Porque senão dá microfonia. Então, quem estiver assistindo, não se assiste, né? E podem falar, vamos ver se está dando tudo certo agora. Vamos lá, simbora. Boa noite. Então, acho que a gente pode começar pelos alunos, né? Que a gente vai por hereditariedade, né? Hierarquia, na verdade. Então, Cláudia, quer começar? Para a gente falar um pouco sobre essa nossa experiência. Então, estamos me desafiando, então eu vou falar primeiramente, tá certo? Boa noite a todos, né? Professores, alunos, técnicos, todo mundo envolvido, né? nessa mostra CE. Eu me chamo Kevin, né, sou aluno do curso de Pedagogia, né, e atualmente estou no segundo período. É,
aos pouquinhos eu vou explicando isso melhor. Mas, diante da minha vivência na Mostra CE, diante de todas as trocas de experiências com o corpo docente, né, com o corpo discente, foi uma experiência enriquecedora, principalmente para mim, particularmente, que está iniciando agora nessa nova visão, né, de vida acadêmica, nessa nova visão de universidade. Né. Então, esse Mostra CE foi fundamental para que eu possa me descobrir, né, dentro da universidade, para que eu possa me desenvolver academicamente. E cada professor, dentro da sua particularidade, que aceitou encarar esse desafio, né, durante esses 2 dias, fizeram parte dessa experiência, né? Fizeram parte desse desenvolvimento que é tão importante para as nossas vidas, né? Então, eu particularmente quero agradecer a toda a coordenação, primeiramente, que planejou, que desenvolveu esse pensamento diante desse projeto, a todos os professores técnicos que abraçaram verdadeiramente, né, não só esses 2 dias, mas foi um trabalho muito árduo, né, um trabalho muito assíduo, de muito comprometimento. Né. Então, sem a participação de vocês, isso não poderia ter ocorrido, né, isso não poderia ter acontecido, para que a gente possa ter esse contato mais direto, né, essa experiência verdadeira que nos faz cada vez mais lutadores de uma educação que precisa ser reconquistada diariamente para as nossas vidas. Né? Então, agradecer a todos, em nome de todo o corpo alunado, né, em todo o corpo discente, a coordenação, né, do centro, em nome de Roberto Rondon e a professora Adriana, né, que fizeram isso acontecer. Então, só tenho os meus agradecimentos, né, principalmente por ser um aluno iniciante. Né. Eu sou do ano, só explicando um pouco mesmo minha trajetória até aqui, já que a professora pediu. Estou aprovado, assim, né, professora, para explicar, Daniele? Que ela pediu, então, eu sou aluno de 2020.1, então, infelizmente, eu não cheguei a conhecer a universidade, eu não cheguei a ter essa experiência de estar na universidade presencialmente, porque entre o período, né, de final de período, 2019.2 e início de 2020.1, apareceu a pandemia, né, infelizmente fomos surpreendidos por esse vírus, mas que ressignificou muito em nossas vidas. Então, dentro desse período remoto, diante dos nossos desafios, a gente conseguiu aprender muito, porque foi perpassada uma luta, né? Uma resistência de muitos profissionais, de muitos professores, para que isso pudesse acontecer. Né? Então, nossa gratidão, né, em nome de todos os alunos, por tudo mesmo, né? Por todo esse semestre, por todos esses semestres, e principalmente por essa amostra, né, que foi tão importante para o nosso desenvolvimento acadêmico dentro do Centro da Educação. Então é isso, muito obrigado a todos. Bem, eu me chamo Glaucia, diferente de Kevin, eu já sou velhinha na UFPB, né? Eu atualmente estou no 7º período de pedagogia, eu sou de 2018.1 e a Mostra CE para mim foi algo muito gratificante, né? Eu pude apresentar 2 trabalhos e ainda de quebra vim para monitoria, então assim, foi algo muito bom, muito maravilhoso. É uma experiência em tanto porque a gente se sente em casa, né? A gente se sente parte desse processo, né? E uma coisa que a gente vinha comentando
de ontem para cá é justamente o fato de que o defeito é que a gente não está podendo se ver presencialmente. Então, essa aproximação, né, de você estar perto, de você poder abraçar, de você poder se sentir próximo mesmo, né? Mas, mesmo assim, a gente conseguiu essa missão, né, da Mostra CR, a gente conseguiu fazer tudo isso, né? É algo muito grandioso. E eu espero que venham mais e mais mostras, porque foi um grande leque de conhecimento, de possibilidades. A gente conheceu tantos projetos, né, que estão tendo e acontecendo dentro do Centro de Educação. E isso é muito bonito de se ver, né? O tanto de aprendizagem, de coisas que a gente está vendo, né? Mesmo que à distância. Então, a gente está podendo conhecer um pouquinho de cada um. E, assim, de verdade mesmo, só tenho a agradecer a todos. E simbora para o ano que vem, né? Espero que tenha mais e mais. Obrigada. Carol? Oi, estão ouvindo? Tô dando nervoseira aqui. Então, boa noite. Diferente da minha amiga que começou em 2018, eu já comecei em 2016. Então, a gente vem aí só, né? Então, eu sou do curso de Pedagogia com Aprofundamento e Educação do Campo. A mostra, para mim, ela foi muito importante. Desde quando eu entrei na UFPB, eu sempre vinha me esquivando dos projetos de alguns programas dentro da universidade e tudo mais, com medo de muita responsabilidade, enfim. E dessa vez eu me propus trabalhar na monitoria, né? Foi até uma surpresa, a professora já, e a gente... Ah, monitor e tudo, enfim, esqueceu da gente e toda aquela coisa. E aí foi onde eu consegui, através da monitoria, estar na monitoria, me interessar por as mostras, né, desde ontem. Ah, também de ajudar, de colaborar com a professora Dani e com os demais também. Então, quando eu comecei a ver, assim, porque eu já acompanho a minha turma de educação do campo, e eu já conheço vários trabalhos da pedagogia com a educação do campo. São trabalhos maravilhosos, assim, que precisam ser vistos por todo o centro de educação e para além também. Hoje, eu vim anotando algumas coisas de projetos que não é só da educação do campo, mas da psicopedagogia, né? De outras turmas também. E foram coisas que começaram a me instigar e já pensar, poxa, se o semestre que vem tiver outra mostra, professora Ana, eu escolhi ela para ser a minha orientadora, professora, meu TCC vai sair. E eu gostaria muito de... Eu estava pensando aqui, como é que eu vou levar... para essa mostra, algo que eu gosto muito, que é para falar sobre a educação dos ribeirinhos e tudo mais. Então, comecei a pensar isso na cozinha ali, falando, meu Deus, me despertou, né, a querer participar. Então, encher os olhos, ver os meus colegas, ver trabalhos assim, tão maravilhosos. Eu, enquanto informação, vendo colegas meus levando o seu conhecimento, ainda que a gente esteja nesse período de pandemia, não esteja tendo esse contato com o aluno, que é a melhor coisa do mundo, vocês que são professores devem saber, melhor não, né? Acho que a gente sabe que o contato com o aluno é muito importante para dar essa na educação, na formação, né? Então, a gente sente muito isso. E aí, eu falei, como é que eu vou poder, numa mostra que vem, eu queria muito participar. Ele me deu essa vontade, sabe?
Então, acho que foi importante estar como monitora, participar e ver os demais trabalhos também. Então, estou muito, muito grata por essa oportunidade. Estava aqui pensando também a professora Adriana, professor Rondon e aos demais, professor Daniel também, o quanto a assessoria tem sido importante para a gente, o quanto essa direção atual tem sido importante para a gente também. Esse período agora foi essencial à assessoria, né, que trouxe alguns projetos da psicopedagogia para nós alunos, que a gente conseguiu ver o resultado disso na própria mostra, vendo a Anne falar sobre, né, vendo a Anne explicar. Eu assisti por duas vezes ela falar sobre o que a assessoria prestou. Eu fui uma das assistidas da psicopedagogia. Falei para a Vanide, que era a área que estava me assistindo, agradeci muito, porque se não fosse a assessoria, talvez não teria passado no período passado. Então, assim, a mostra ela veio para isso e eu sou muito grata mesmo. E aquelas pessoas, colegas que estão entrando agora, participar mais, ser mais ativo de fato em projetos, principalmente de extensão, porque eu fiquei muito assim, nossa, em 5 anos e agora que eu estou conseguindo tentar fazer amizade mais com a universidade, né? Então, acho que foi bem importante. Então, estou aqui só como momento e é isso. Ana Paula? Eu vou falar porque estão esperando. Começou os professores, não começou ainda nenhum professor. Eu vou começar. Eu queria parabenizar, né? Na realidade, a gente verifica, a partir desse depoimento desses 3 estudantes, a gente já entende que valeu. Valeu e valeu demais, né? Depois do depoimento dos 3, a gente até tem a sensação de que não precisa dizer mais nada, que tudo já foi dito. Porque a visibilidade de como impactou isso na percepção do que é a universidade, do que é o centro da educação e o potencial que deu a transparecer, do que isso despertou, né, essa perspectiva acadêmica, social, de inserção social, tantas questões que começam a aflorar, o interesse pela monitoria, pela pesquisa, articulação, veja detalhes que eles conseguiram verificar, né? A importância da assessoria, a importância da gestão. A gente vê, isso é uma prova, né, de que a gestão começou e começou muito bem, que esse processo partilhado, democrático, dentro dessa perspectiva, já faz o que a gente já tem, reconhecer-se nesse processo e as iniciativas do Centro da Educação, dando uma contribuição para cada um, e para a gente também, isso tem um poder, né? Eu me lembro que a gente ficava até acanhado muitas vezes de não perceber, nem se perceber numa instituição. Hoje a gente já começa a ouvir depoimentos como esse e a gente começa a ter uma ideia de que o caminho é esse, né? Isso só dá mais responsabilidade, é uma aposta que foi feita e que se verifica, né? Essa crença de que esse trabalho ia dar certo, ia dar visibilidade. Então, essa estratégia que, inclusive, a gente começou a acompanhar, né, porque eu não estava na comissão diretamente, fiquei só no GT, mas a gente via o volume de questões que aparecia, às vezes eu não dava conta nem de acompanhar, e a gente verificar que tudo aconteceu
com muito cuidado, com muita atenção, com muito profissionalismo, com muita dedicação, com muito empenho e com competência, com engajamento. E é isso que a gente está precisando. A gente está precisando. É uma universidade dessa, um centro de educação desse, em que a gente se reconhece nele, valoriza e se sente feliz por fazer parte de um processo como esse. Então, isso é muito revigorante, isso é motivador. Eu só tenho a agradecer a oportunidade, de, mesmo em poucos momentos que eu participei com vocês, de perceber esse movimento e de ter esse retorno, de perceber, né, que o caminho é esse, que as iniciativas já estão confirmadas aí e que já estão brotando resultados efetivos. E agora é mais a nossa responsabilidade, nossa, quando eu digo, é de todos, servidores administrativos, docentes, estudantes, e em continuar esse trabalho que foi tão positivo, que eu acho que extrapolou todas as expectativas. Nem no melhor cenário, se eu digo a você, a gente pensava que ia sair uma possibilidade tão exitosa dessa. Só quero chamar a atenção, eu estava até conversando antes de entrar, disse, olha, eu um trabalho desse... Claro que gera uma responsabilidade de vir outras, e outras virão. Também já chama a atenção de uma possibilidade de uma imersão para uma pesquisa, analisar, para dar visibilidade. Isso tudo já tem muitos dados sobre o que o CE, o que é o CE, a sua inserção social, as pesquisas dos professores, o que os estudantes produzem. Então, a partir daí, a gente pode, inclusive, fazer um trabalho de uma articulação mais efetiva entre tantos projetos que a gente não conhecia, né? A gente nem sabia o que os colegas... Agora ficou mais fácil e tudo está gravado, tudo está documentado. Então, é um potencial extraordinário de ampliação, de possibilidades. E eu não quero me alongar mais, só parabenizar a gestão na pessoa de Adriana de Rondon, mas toda a assessoria... todos os docentes e estudantes que se engajaram nesse projeto, nesse processo. Parabenizo, agradeço a oportunidade de participar disso e vamos em frente. Obrigada. Professora Ana Célia. Professora Ana Célia, eu vi em vários lugares. Cada sala que eu entrava, eu via Ana Menezes. Ah, não. Se fosse Ana Menezes, ela está em tudo que é lugar. Eu não sabia, eu não via lugares. Cada sala não, que era você, professora Ana Célia. Estou vendo agora, mas o seu nome é Menezes. Eu vi em muitos lugares. Pois é. Era você, professora Ana Célia. Estou vendo agora, mas o seu nome é Menezes. Deixa eu ver se melhorou. Melhorou? Estava aberto mesmo. Então, vou pegar aí o fio das Anas, né? Mas eu pensei somente em duas palavras, que eu acho que de alguma forma sintetizam o que foi, para mim, a experiência e a avaliação nessa mostra. Eu participei de dois grupos, do grupo de currículos e políticas públicas e de gestão e financiamento. Então, você me encontrou só nesses dois, viu, Adriana? É claro que nas mesas, nos momentos de abertura, enfim. Mas, assim, para mim, uma primeira palavra é, de fato, foi um momento de conhecimento. E aí teve esse conhecimento, né, dos trabalhos que estão sendo desenvolvidos, mas o conhecimento no sentido de como que as pessoas estão pensando, né, a sua formação, a sua ação, a contribuição para essa sociedade a partir daquilo que fazem. Nos nossos grupos, nós refletimos, e o primeiro grupo, Currículo e Políticas Públicas, foi um debate muito importante, onde as pessoas traziam
como que essa ação que eu desenvolvo, né, no ensino, na pesquisa, na extensão, vem contribuindo para o fortalecimento de um projeto popular de educação. Acho que no momento que nós estamos vivendo, isso para mim foi assim, de uma riqueza muito grande. Então, havia uma consistência, né, teórica naquilo que estava sendo feito, um engajamento político no que estava sendo apresentado, que realmente foi de nos encantar. Né? E é aí, para mim, essa outra palavra que é o agradecimento. Então, eu sinto assim, muita gratidão pela oportunidade de estar vivendo isso na universidade, nesse momento em que nós estamos, porque eu acho que é, para nós também, um momento de esperançar, porque nós estamos vendo que não estamos voltados para nós mesmos. Né? De fato, a universidade está criando vínculo, pontes, se engajando nesses processos maiores que nós estamos empenhados em construir, sobretudo nesse sentido da defesa da educação pública. Eu percebi isso nos trabalhos. E a diversidade, encontrar graduandos, mestrandos, doutorandos, projetos de iniciação científica, teses projetos de dissertação, trabalhos onde na equipe você tem o mestrando, você tem o graduando, o professor que está ali colaborando, né? A gente teve no trabalho de gestão e financiamento uma visão assim, muito ampla do projeto que o Centro de Educação está contribuindo de uma forma muito significativa para a região Nordeste, na coordenação geral da professora Adriana, mas com uma equipe enorme de professores que estão coordenando diferentes eixos. Enfim, foi a percepção, né, para mim fica realmente essa primeira palavra de conhecimento. E quero deixar também essa de agradecimento. Agradecimento a essa direção de centro pela sensibilidade em perceber como isso seria importante para o momento que nós estamos vivendo. Agradecimento às professoras e professores que se dispuseram a assumir a coordenação disso, né, em meio a tantas outras coisas. E a atenção, assim, sempre muito delicada para aquilo que a gente ia pedindo. Eu acho que eu pedi umas 10 vezes a Dani a mesma coisa, e ela, com essa mesma tranquilidade, esse mesmo sorriso, essa mesma gentileza, ela atendia. Então, assim, muito obrigada por esse trabalho coletivo tão bonito. Obrigada. Mais alguém? Professora Tereza? Professora... Pronto. Professora Dadá? Professora Daísa? O microfone está desligado, está desligado. Liga aí. Ah, então, boa noite a todos e a todas. É mesmo professora Dadá, né? A Daísa é... Tudo bem que a gente está numa atividade formal, mas mesmo na minha defesa do doutorado, ninguém na banca conseguiu falar meu nome, então melhor Dadá mesmo. É, dizer da alegria de estar aqui e agora à noite nessa atividade final de conversa, e não quero me alongar muito, acho que já está todo mundo muito cansado, né, mil atividades hoje, ontem, e as aulas e tudo, mas eu queria fazer uma sugestão, né? Hoje à tarde eu até falei para a Kézia, eu falei, Kézia, eu não sei se eu tenho condições de falar à noite, porque eu tinha que entregar um tempo hoje. Então, entre o final do GT e agora nas palestras, ainda tive que terminar um texto. Mas eu tenho uma sugestão, é que a gente possa também convidar para uma próxima mostra os professores da rede pública. Acho que seria um grande ganho nosso de tê-los conosco. Acho que, inclusive, falei isso no GT hoje,
Eu, como coordenadora, junto com o Lenildo do GT, a gente poderia ter feito isso e, por um acaso, não os convidamos, porque estávamos coordenando um IGT sobre estágio. Então, nesse momento, eles poderiam, os supervisores de estágio poderiam estar com a gente e dizer que a presença deles pode nos trazer também grandes contribuições, né? Porque fica a nossa fala sobre o que está acontecendo na escola, sobre os projetos que irão se desenvolver na escola. E seria muito bom tê-los e ouvi-los, ouvi-las e tê-las aqui conosco. Parabéns pela organização do evento, participei de muitas... aprendi muito, né? E dizer da alegria. Estou aqui já, nos finalmente, tomando um vinho e comemorando a Mostra CE. Faça um brinde. Viva a vida e fora Bolsonaro. Excelente sugestão, professora. A gente discutiu essa possibilidade, mas, enfim, foram muitas questões, né? A diretora defendeu também, mas tem muitas questões técnicas envolvidas, espero que no próximo ano já seja presencial, porque é muito bom poder tê-los aqui também. Obrigada. Professora Suelma. Então, só dar uma palavrinha, sou professora no Departamento de Ciências das Religiões, e, assim, foi magnífico. Eu presenciei a abertura também, havia uma professora, e que ela falou, assim, de uma forma, de uma memória sobre Paulo Freire, que foi encantadora, de pensar a educação de uma política boa, né? Então, eu aprendi muito com essa mostra CE, também dando os pareceres, trabalhos assim, excelentes, que a gente fica num departamento e não tem nem ideia do que é que está acontecendo no centro de educação, nos outros departamentos. Então, assim, foi... Então, de parabéns, foi maravilhoso, muito conhecimento, os alunos de parabéns, a organização, e que trabalho foi para a Késia, para aqui a Tereza, né? E eu falava, nossa, será que elas vão dar conta? De repente, eu estava lá respondendo qualquer pergunta que você colocava. Eu não vi tanta... Como é que elas estavam tanto em sintonia, né? Às vezes eu ficava perdida naquele monte de mensagens, mas elas estavam lá e organizando tudo. Então, dar os parabéns para a direção, para a organização, para os alunos e dizer que foi importantíssimo e que continua sendo muito importante e que é bom que a gente tenha mais mostra CE. Valeu muito. Então, obrigada por poder ter participado desse evento. Professora Tereza. Então, boa noite a todos e a todas. Só compartilhando a alegria, né, de estar no encerramento desse momento tão, tão importante, tão bonito. E também gostaria de agradecer, né, agradecer a oportunidade de ter contribuído, de ter participado, né, de estar com professores, com estudantes, de perceber como foi um espaço aberto, pensado para o diálogo e como, de fato, o diálogo se aconteceu, né, se realizou. Estudantes de segundo período apresentando trabalhos que realizaram nas disciplinas de primeiro período, estudantes de monitoria, estudantes trazendo trabalhos da extensão, da pesquisa, professores apresentando, né, os seus trabalhos também, estudantes da pós-graduação, enfim, foi um grupo assim, que eu tenho a impressão que, por mais desafios que a gente teve, a gente
alcançou uma quantidade de pessoas e uma possibilidade de trocas que eu realmente não tinha imaginado, não sei o quanto que foi muito superior às expectativas, né, essa possibilidade. Então, eu agradeço muito assim, o empenho de todo mundo, né, de se inscrever, de se lançar para os trabalhos, né, de apresentá-los, aos professores da comissão científica, com quem eu trabalhei mais de pertinho, né, agradecer 20 professores avaliando 150 trabalhos, num tempo recorde, como a Adriana comentou, né, porque o período de submissão foi se estendendo também, à medida que as pessoas, enfim, solicitavam, se interessavam, e a gente queria que acontecesse, né, o mais amplo possível, essa participação, o mais amplo possível. E agradecer, né, a equipe mais de perto com quem eu trabalhei, a professora Dani, a Késia, o Daniel, Thaís, né, a professora Isabel, enfim, a todos, e muito feliz de ter estado, né, durante esse trabalho em vários âmbitos, né, junto da comissão, coordenando o GP, orientando o trabalho que ia ser apresentado. Então, assim, a gente respirou, transpirou a Mostra CE. E, de fato, um momento de muita alegria. E agradecer a Adriana e a Rondon, né, por essa iniciativa, junto a tantas outras, né, que têm facilitado essa aproximação da gente se conhecer, de fato. Né? Então, eu me conheci professores que eu não conhecia. Também queria dizer a vocês que eu sou recém-chegada ao UFPB e eu não sabia que no Centro de Educação, enfim, foi a primeira vivência de um evento desse porte, né, de troca de trabalhos, e que a gente pudesse se encontrar. Então, eu fico muito feliz também em que, como a Adriana lançou a proposta, se daqui a 40 anos a gente, né, possa contar uma história aí, que alguém conte essa história também com mais experiências dessa natureza. É isso, muito obrigada a todos e muito feliz com esse trabalho. Obrigada, professora Tereza. Acho que cada fala, o espírito vai ficando assim, mais alegre, mais contente, né? Estou vendo essa mostra, que ela tem muitos sentidos. Talvez a gente nem compreenda tudo agora. Mas todos positivos, isso é muito bom. Mais alguém que gostaria de falar? Professora Rita, professora Daniela Dias vai ter de falar. Vamos ver o momento que ela vai reservar. Ela, professora Daniela, professora Késia, é importante ouvir a fala de vocês que tanto se dedicaram. Tereza, também a professora Isabel, a professora Thaís, com muitas horas gastas para essa mostra, não é? Muita generosidade de vocês. Então, eu posso falar um pouquinho? Pode ser? Pode ser, sim, senhora. Cirurgiada, mas da batalha. Eu sinto não poder abrir a câmera, tá bom? Mas eu vou deixar aqui todas as palavras, elas revelam muito bem, né? Tudo aquilo que a gente sentiu no momento de organização. A gente tinha um sentimento, né? Que eu acredito que mesmo com tantas dificuldades nós conseguimos realizar, que é possibilitar abrir pontes, né? Abrir pontes, integrar a comunidade acadêmica, docentes, discentes, técnicos administrativos, né, revelando toda a riqueza que a gente tem no centro, né, e que talvez a invisibilidade, né, não nos proporcionasse a gente perceber o quanto nós temos um potencial enorme de ensino, pesquisa, extensão, e quanto esses pilares eles se encontram. Né? Não precisa a gente estar trabalhando de forma tão separada, mas a gente pode se encontrar nos temas, e a gente vai se descobrindo. Então, é uma gratidão, né, a todas as pessoas que entendem a riqueza do viver com coletividade, humanidade, solidariedade, e ter o conhecimento como projeto de sermos mais justos, humanos, né, gratidão aí aos parceiros de perto, Daniel, Dani, a Tereza, Isabel, a Thaís, né, que sempre com muita alegria, né, mesmo com muitas dificuldades, sempre havia muito
muita risada, muito gracejo para a gente ir superando as dificuldades. A gente sabe que tem vários pontos, né, a melhorar, mas aí fica o convite, né, para chegar junto, né, a ideia é essa, que cada vez mais as pessoas vão se envolvendo e a gente tem um centro realmente, esse trabalho assim, não personalizado, personificado, né, mas coletivo, né, daquilo que realmente representa essa universidade que é pública, né, e que nós realmente temos essa responsabilidade, né, com a sociedade, com as pessoas, com a formação. Então, fica realmente a gratidão ao professor Rondon, professora Adriana, que estão abrindo a questão, né, numa perspectiva mais ativa, democrática, desafios disso, mas é bonito ver as pessoas se conhecerem, verem um outro. Então, gratidão, façam paciência, porque sabe que já tudo é muito difícil, mas é realmente repetitivo. Kézia, obrigada. Cortou um pouquinho no final, mas deu para a gente compreender tudo, viu? É, muito obrigada mesmo a você. Dani, professora Daniela Dias. Então, eu vou falar bem pouco, mas eu acho que essa mostra CE trouxe para a gente uma experiência para lá de especial. Nós conseguimos olhar para nós mesmos e acho que a gente precisava fazer isso. Olhar para os nossos colegas, olhar para os nossos trabalhos, olhar para a gente ter orgulho de ser equipe. Então, essa mostra CE trouxe um sentido muito forte de equipe do Centro de Educação. Conversar com outros colegas, trocar as experiências boas, as experiências que não estavam sendo tão boas, tentar ir resolvendo os problemas juntos que vinham acontecendo durante o percurso para que a gente tivesse condições de atender o objetivo comum. Chegar nesse dia com os trabalhos apresentados, com todos os GTs acontecendo, né? Evidente que nós tivemos muitas limitações, não foi 100% tudo perfeito, mas eu pergunto a vocês, quantas vezes nós havíamos feito mostra CE? Acho que nós conseguimos muito. Eu acho muito bacana quando a gente consegue ter um evento, alunos desde o início do curso, participando ativamente. Alunos mais, que estão mais no final do curso, assim como nós temos os nossos professores, foi super emocionante trazer a palestra de abertura, uma tão importante, uma pessoa tão linda, tão brilhante para fazer a abertura do evento. Então, a gente começou, né, com a professora e terminamos com o professor e também, particularmente, tenho grande admiração ao professor Timothy, que também tem muita coisa para ensinar para a gente no cotidiano do Centro de Educação. Então, acho que quando a gente fala da palavra conhecimento, nós trouxemos duas expressões no início e no final. Então, acho que a nossa missão é essa, é seguir mesmo aquilo que a gente tem no centro, é fazer valer os nossos projetos com orgulho, conhecer e ter orgulho do projeto dos nossos colegas. Eu transitei em todos os GTs, né? Vocês sabem por conta dessa nossa atividade, e aí eu transitei, né, em todos os GTs, e aí eu ouvi um pouquinho de cada um falar, puxa vida, que trabalho bacana, e eu fui ficando emocionada, que bacana ver esse CE. Então, hoje, eu estou bastante feliz, porque vejo que nós somos uma equipe, que bom. Muito obrigada, Adriana. Muito obrigada, Rondon, por essa oportunidade. Muito obrigada a cada colega que trabalhou conosco durante todo esse tempo de organização, quem esteve mais perto, quem esteve mais afastado, quem trabalhou só hoje, quem trabalhou ontem apenas, enfim. Gente, olha, muito, muito, muito bom estar trabalhando com vocês nesse período. Muito, muito obrigada. Kézia, Tereza, Daniel, gente, não tenho nem o que dizer. Muito obrigada, Diana, Rondon. Vocês estão dando show.
Querida, o show é por conta de vocês. É esse engajamento, esse é o show. Não somos nós. Professora Rita. Eu acho que... Boa noite. Tudo que eu queria dizer já foi dito, né? É bom ficar por isso. Eu quero fazer minha, todas as palavras que foram ditas aqui em relação ao agradecimento à gestão do CE, né? E toda a equipe de organização desse evento. Eu me senti num encontro unificado. Mas me senti mais feliz do que quando eu participo dos encontros unificados. Porque o encontro unificado a gente é obrigado a inscrever os trabalhos dos nossos projetos, né, juntamente com os nossos orientandos. E essa obrigatoriedade acaba... tira o brilho, assim, é diferente. A mostra foi diferente. Foi um encontro unificado, nós tivemos trabalhos dos mais variados possíveis, resultados de trabalho de TCC, como foi no GT que eu ordenei ontem, trabalhos de projetos de tese de doutoramento, né? Então nós tivemos, fora os projetos de extensão, de pesquisa, de monitoria, de resultados de atividades das disciplinas, então foram vários tipos de trabalhos apresentados e todos foram apresentados livremente, porque as pessoas se inscreveram sem nenhuma obrigatoriedade, né? Então isso foi muito bonito e consegui reunir a quantidade de trabalhos que foram apresentados nesses dias, né? Em todos os GTs, portanto, alguns GTs tiveram que se fundir, mas nós tivemos uma quantidade imensa de GTs, né? E aí vê também, demonstra também a diversidade do centro, né? A diversidade das áreas de conhecimento, porque nós temos aí envolvido aí vários cursos de licenciatura, de bacharelado, né? Cursos de pós-graduação, eu sou do Departamento de Ciência das Religiões, fiquei muito feliz, ontem foi o GT Gênero, Sexualidade e Educação, trabalhos belíssimos, nós tivemos quase 70 pessoas, em um momento de pico, quase 70 pessoas presentes na sala, né? Kevin, muito obrigada, Kevin que esteve comigo ontem, né? E hoje participando do GT com a professora Dadá, sobre estágios supervisionados, e ela tinha realmente feito essa proposta junto no momento lá do GT, e foi muito louvável, todas as pessoas concordaram que a gente sentiu essa falta, né? Principalmente no GT de estágio, a necessidade de também dialogar com as escolas, porque é nas escolas que nós atuamos também, né? É para as escolas que nós trabalhamos, é com as escolas que nós trabalhamos, né? E ficaria, eu acho que a próxima edição vai ser magnífica, é como o Dani disse, nada é 100%, mas o aprimoramento é para chegar aos 100%, 110%, 120%, né, Dani? Então, muito agradecida, só tenho a agradecer e parabenizar, né? Parabenizar toda a equipe, em especial a Dani Dias, a Késia, foi com quem eu estive mais perto, assim, para conversar. Vocês foram 10, foram perfeitas, viu? Parabéns a todos. E aí, vamos embora? Vamos falar? Eu vou falar agora também. Agora quem vai falar? Posso falar? Já terminou. Não vai mais. Eu tenho que ser diferente, ó. Eu tenho que ser aqui direto no próprio. Direto no próprio StreamYard, né? Daniel, eu sou o professor municipal. Falar? Sim. Boa noite a todas as pessoas. Boa noite, Adriana. Boa noite, Daniel. Boa noite aos colegas e às colegas que estiveram à frente deste momento ímpar no Centro de Educação. Realmente, como as demais pessoas já falaram, foi uma iniciativa que deu certo, que trouxe para o Centro, para o FPB, uma iniciativa impensável até então, inimaginável, mas quando a gente quer, faz.
tiveram pessoas que se dedicaram com muita ênfase, como a gente acabou de falar, mas acho que cada um, da sua maneira, no seu, né, no seu, naquilo que pôde contribuir, fez com que nós tivéssemos esse resultado exitoso. E outros momentos virão, parabéns, parabéns, parabéns para todos que em mutirão conseguiram e conseguimos fazer isso. Hoje à tarde eu participei do GT, que tinha vários trabalhos da ciência da religião. Foi um momento muito rico de partilha que aconteceu. Concomitantemente, nós estamos saindo, e terminou ontem, foi 17, 18, 19, do Seminário Nacional de Formação dos Professores de Ensino Religioso. Tiveram professores do Brasil todo, e eu estava na organização do evento. Foi um grande desafio, e quem está à frente sabe como isso, né, exige da gente todo o empenho na organização e no apagar os incêndios que vão acontecendo. Eu fiz uma coisa e outra, e estamos aqui colhendo os frutos duplamente, lá e aqui na nossa UFPB. Gratidão! Gratidão, professor. Professor Luzival, muita gratidão, muita generosidade dessa equipe aí, Dani Dias, Daniel, Késia, Tereza, né, que se doaram mesmo por muito tempo. Vamos ouvir agora o professor Daniel, que além... Professor Daniel, eu lancei hoje uma problematização. Se ele era DJ ou DI, né? Porque eu disse, eu não estou entendendo qual é a função dele. Ele é um DJ, aí perguntaram que era DI, eu disse que era um digital influencer, mas disseram que ele é um DT. Um DT, como foi, Dani? Um DT, porque ele faz de tudo. Faz de tudo, né? Ele faz de tudo. E aí ele realmente se tornou, além de um excelente professor, um grande animador cultural e um excelente animador digital. Obrigada, Daniel. Com você a palavra. Vou colocar essa no currículo Lattes. Animador digital. Vê se isso conta para o estágio probatório, né? Ah, mas mais do que nunca, que é interessante sempre ressaltar, primeiro agradecer a equipe organizadora. Eu acho que se não fosse as professoras, né, que estavam lá junto com a gente, isso não teria sido se tornado realidade. A todos e todas que fazem o centro de educação. E eu acho interessante porque é o seguinte, foi uma ideia arrojada da gente fazer isso no distanciamento, usando a internet que nós temos, que sabe que vira e mexe, acontece algumas questões relacionadas à internet, seja lá o que for, e arrojado, mas com respeito àqueles que fazem a história do centro de educação, aqueles que a sua própria história se confunde com o próprio centro de educação. Não é à toa que a nossa abertura e o nosso encerramento está justamente relacionado àqueles que a própria história do centro de educação se confunde com a história também desses professores e professoras que fazem e fizeram o centro de educação ser o que ele é hoje. Então, mais do que nunca, é uma ideia arrojada que traz um sentido de inovação, mas que respeita a história do centro de educação. E trazendo isso, trazendo essa informação, eu só queria ressaltar que o evento foi feito para todos e todas e todes que participaram. Nós tivemos, ao final, exceto com a informação dos bastidores que a gente estava colocando, né, Dani? A gente terminou com 902 inscrições. 902 inscrições ao final do evento. Ou seja, nós abarcamos aí uma quantidade muito grande de alunos e alunas, técnicos, professores e professoras técnicas que fazem o centro de educação. Nisso, nós tivemos aí na faixa de, se nós contarmos os autores, 307 autores e autoras com todos os trabalhos que foram apresentados nos GTs ou que foram enviados e analisados nos GTs. Então, nós abarcamos, nós tentamos fazer com que esse evento ele fosse um evento para o centro de educação se mostrar realmente. E como nas palavras de todos os professores e professoras que estão aqui, nossos alunos e alunas também falaram, nossos técnicos e técnicas,
nós conseguimos nos mostrar. Ou seja, foi uma mostração geral. Nós se mostramos muito bem, por sinal. Eu acho que isso só ratifica que nós estamos no caminho certo. Mesmo com tudo dando errado, nós estamos no caminho certo. Eu acho que isso que é importante, eu acho que é isso que é gratificante. A gente agora está falando para um pouco mais de 100 pessoas que estão nos acompanhando, e depois de algumas semanas esse número dobra, triplica. Então isso é um documento que nós estamos fazendo aqui. É um documento histórico que daqui a alguns anos, quando esse vídeo ele for acessado, está lá as pessoas que estavam aqui, que fizeram o CE muito mais inclusivo, participativo, para todos e todas. Ou seja, é um abraço. Então, é isso que eu queria dizer. Eu queria abraçar todos e todas, já que nós não podemos, pelo menos aqui, é um espaço, ao menos, de empatia e, principalmente, da gente reconhecer a importância desse centro de educação. Então, minha gratidão a todos e todas que fizeram esse evento, a todos que se inscreveram, que assistiram, que falaram, as nossas queridíssimas intérpretes que estão até agora, Cássia e Ismênio, que estão aqui também na luta. Então, isso só ratifica ainda mais que nós estamos no caminho certo, gente. Acho que era só isso mesmo. E vou tentar, como a Adriana falou, amanhã mesmo vou colocar no meu currículo Lattes, animador digital, digital influencer. Isso possivelmente deve ter aí. Será que dá pelo menos uns 30 pontos aí na progressão? Mas até lá, gente, ó, um tchauzinho para vocês. Vou voltar com vocês agora, tá? Esse é o nosso querido Daniel, dando uma contribuição imensa com essa assessoria de apoio estudantil. Imensa, imensa, imensa. Né? Também com o pessoal da psicopedagogia. Muito obrigada, Daniel. Mais alguém gostaria de fazer uso da palavra? Professora Isabel. Olá, boa noite. Tudo bem, pessoal? Olha só, eu também não vou abrir a câmera porque o local que eu estou está sem computador, estou aqui no celular, mas eu agradeço também. Eu acho que todo mundo aí teve a oportunidade de agradecer, né? Mas eu gostaria de agradecer realmente a oportunidade. Foi uma experiência incrível. Né? Agradecer em especial, né, a direção do centro, né, que nos dá essa oportunidade. Acho que todos aqui deixaram muito claro a oportunidade que nós tivemos, né, nessa mostra e poder ouvir que os nossos colegas vêm desenvolvendo, né? Às vezes a gente passa pelos corredores, sabe o nome dos colegas, mas muitas vezes não sabe o que eles vêm desenvolvendo com os alunos. Então, eu acho que foi um momento de partilha muito interessante para todo mundo. Mas, em especial, agradecer a professora Késia, a pessoa em que eu estive trabalhando de forma mais direta, né, esses dias, né? Mesmo cirurgiada, né, esteve me orientando, né, em alguns momentos, auxiliando para que a gente pudesse estar coordenando junto com os colegas. Então, muito obrigada a todos. Com certeza, foi uma experiência incrível. E eu acho, sim, que todas as sugestões que foram dadas, né, da continuidade, da inserção de outros professores da República, é necessária, né? Eu vejo a mostra com possibilidades diversas, né? Eu acho que a gente deu início e deu início com muito êxito, né? Iniciamos bem, concluímos bem. E assim, sabe, eu acho que uma das coisas que a gente precisa registrar de fato é a parceria, né, a unidade e o trabalho coletivo. Então é isso, parabéns a todos, parabéns a todas, muito obrigada mais uma vez pela oportunidade. Muito obrigada, Isabel, obrigada também pelo seu trabalho, a sua dedicação na organização desse evento, né, apoiando aí o pessoal Dani, Kézia, muito obrigada mesmo. Mais alguém, pessoal? Acho que já são...
Na hora que a Adriana foi falar a hora, ela caiu. Não foi não, foi porque eu ganhei um copo de vitamina. Bom, pessoal, mais alguém? Eu acho que já está na hora da gente ir terminando, não é? Já 9:30. Eu não consigo ver aqui se falta alguém. Se faltar, gente, por favor, fique muito à vontade, né, para a gente terminar, senão a gente já vai encerrando, não é? Ingrid tela aí. Essa frente. Abra, né, quem puder abrir aí. Eu já fui fazendo vários durante as semanas. Então, vou socializando, né? Eu já tinha feito também. Então, pessoal, eu acho que dessa forma, professor Rondon, vice-diretor e grande parceiro, tem sido, eu tenho dito de forma pública, o professor Roberto Rondon, a gente pouco se conhecia, mas sentiu uma parceria muito interessante, né? Vamos buscando no respeito, a pluralidade mesmo, a diversidade, na forma de compreender o centro e a universidade, mas buscando, enfim, ir construindo esse centro. Penso que a própria direção dá um pouco o tom daquilo que a gente quer, essa composição entre eu e ele, dá o tom desse centro que a gente quer construir. Né? Um centro, claro, nós temos princípios que defendemos, né? Da universidade pública, da gestão democrática, da autonomia da universidade em relação ao centro, mas isso, né, a pluralidade ela é necessária, ela é tomada de uma forma criativa. Então, eu agradeço muito a Rondon, né, essa mostra CEE, penso que teremos, como eu disse no começo, não vou repetir, mas assim, muitos desdobramentos. Eu disse no começo e penso isso, o centro não é mais o mesmo a partir de agora, a partir dessa mostra. Não é porque foi mais um evento, porque evento por evento nós temos muitos. A professora Rita Cristiana disse, né? A gente tem aí a própria, os eventos que são promovidos, o encontro unificado, eu estava querendo lembrar o nome. Então, eventos por eventos, nós temos vários, mas eu acho que há um diferencial nisso. Nesse contexto difícil, essa disposição em apresentar o que está estudando, o que está pesquisando, a extensão, e com isso trazer, né, diferentes formas de enxergar a educação, de enxergar o papel do centro, de enxergar a formação docente. Então, nas mais diversas temáticas, eu penso que ter visto o outro, não apenas aquele do nosso grupo. Eu costumo dizer que o nosso centro era um centro bastante insular, muitas pequenas ilhas, pequenos grupos, pequenos, e a gente tem saído disso para buscar justamente, foi dito aqui, construir as pontes, né? Para além das amizades que se possa ter, mas ir buscando construir eixos, em torno ao conhecimento. Quando nós discutimos o desenho da mostra e pensamos, poderia ser como o encontro unificado do CEE, ensino, pesquisa e extensão. A gente não quis esse formato, a gente quis apostar na indissociabilidade e criar esses eixos. Mas apostando que isso terá uma repercussão no futuro. Porque o que a gente gostaria é que o pessoal da ESA, ou o pessoal de infantil, ou o pessoal pudesse discutir independente, né, dos departamentos, criando diálogos entre os diferentes departamentos, mas gerando bases de conhecimento. É isso que a gente espera. Eu penso que a gente ainda tem que avançar muito nesse sentido, até usando mesmo a tecnologia, por exemplo, com repositórios da nossa produção, repositórios das tantas publicações. A gente às vezes cita autores, né, de outras instituições, quando a gente tem colegas aqui no nosso centro que também estão pesquisando,
também estão produzindo artigos, né? E a gente sequer conhece, sequer sabe. Se a gente olhar nos nossos planos de curso, quantos de nós colocamos lá uma referência de um colega do centro? Não é porque é nosso colega, é porque é do nosso centro que também publica. A gente nem sequer conhece, muitas vezes, né? Então, eu lembro quando eu estudei, fiz o doutorado na Espanha, e lá os professores indicavam muito de um para o outro, né? Leia esse livro do colega daqui do departamento, do outro, e a gente não tem essa cultura. Então, penso que a gente vai aí, né, ter muitas repercussões dessa mostra, a gente não vai esgotar tudo aqui nesse momento, mas eu acho que é isso, é olhar para trás e agradecer, né, esse momento que vivemos, que ele não seja só essa mostra, que tenhamos outras, né? Não, espero que não seja um evento de gestão, mas um evento realmente que integre o planejamento do centro de educação, para além, né, das pessoas, de mim e de Rondon, ou dos assessores, mas que possa ficar aí para o nosso centro. Então, agradecer. Professor Dadá, professor, levantou a mão. Foi? Quer dar uma palavra? É só para dizer que muitas ilhas podem formar um arquipélago, né? Uhum, exatamente. Isso aí, desse isolamento. Né? O isolamento que a gente precisa agora é só para evitar que esse vírus se propague mais ainda. Mas não do ponto de vista da ciência, do ponto de vista da universidade, do ponto de vista do mar. Então, eu termino aqui. Rondon, você quer fazer uma fala? Não. Então, agradecemos. A todos, a todas. Pessoal, até a próxima. Vou logo dizendo que anotei o nome de todo mundo para pagar minha energia, porque eu liguei tanto equipamento aqui em casa que vão fazer vaquinha, hein? Simbora, gente. Valeu, gente. Valeu. Tchau. Até a próxima, você. Bem, gente, essa foi a nossa mostra CE. Deixa eu só tirar aqui, Deixa né? Deixa eu só tirar aqui, né? E agora? Pronto. Pronto, agora tá saindo aí? Pronto, agora tá saindo aí? Então, gente, só para dar um tchau para vocês, essa foi a nossa mostra CE. Até a próxima e um tchauzinho, tá?